Está no ar para todo o Brasil, MP Cidadão, Ministério Público mais perto de você. E no programa de hoje nós vamos falar sobre segurança pública. Lembrando que esse é o segundo programa de uma série que nós estamos fazendo sobre esse tema, porque é muito importante mesmo. E para tratar desse tema, nós vamos receber os promotores de justiça. Paulo Roberto Melo Cunha Júnior e Cláudia Santana, que são do Grupo de Atuação Especializada em Segurança Pública o GAESP aqui do MP do Rio de Janeiro. Bom, sejam todos muito bem-vindos e eu queria começar esse programa lembrando que recentemente o MP aqui do Rio de Janeiro promoveu uma audiência pública sobre segurança no Estado. Dois dias após, o lançamento do Plano de Segurança do Rio, que conta com a atuação das tropas do Exército, da Força Nacional de Segurança, da Polícia Rodoviária Federal, nas principais vias de acesso da cidade. É, doutora Glaucia, como é que a senhora enxerga esse momento, é, como é que a senhora enxerga uh, essa atuação conjunta e a atuação do Ministério Público nesse contexto todo? Ah, muito obrigada, o, o, o José Fernandes, por esse convite, por estarmos aqui conversando sobre segurança pública. Olha, o Ministério Público, especialmente o Gaesp, recebe com uma expectativa muito grande e uma esperança eh, também sem tamanho, é essa ajuda federal. A gente entende que é um momento de sinergia, é um momento das instituições parceiras é, atuarem em conjunto, a inteligência tem que se falar, é preciso dar uma guinada nesse resultado da criminalidade no nosso Estado, para que o Estado volte a, a florescer, a, enfim, a economia volte a funcionar e o cidadão volte a encontrar a sua paz. A, a violência ela é tolerável até um certo nível. E nós é, estamos num momento que essa tolerância descambou, então é preciso retomar essa, essa gestão e, para isso, o Ministério Público tem tentado exercer um papel de interlocução entre as instituições deste setor. A segurança. sociedade pode fazer alguma coisa, doutor, doutor Paulo, assim, ou a sociedade acaba sendo apenas um sujeito passivo né, nessa equação? É o... Mais uma vez, obrigado né, por estarmos aqui mais uma vez. É, eu acho que o papel da sociedade ele é determinante para a atuação do poder público. É, no Ministério Público a gente tem recebido, eu como promotor da Auditoria Militar recebo várias pessoas e o que eu sempre digo a essas pessoas é o seguinte, é, o Ministério Público como qualquer outra instituição, ele vai responder na medida que ele for cobrado. Né? A gente vive uma realidade que beira o caótico, onde você tem inúmeras demandas e você acaba, de certa maneira, priorizando aquilo que é, está mais próximo de você, aquilo que, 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 que grita mais por uma solução. Então, todas as vezes que a gente recebe ONGs, recebe coletivos de comunidades, a gente sempre é, louva essa iniciativa. É preciso organizar e é preciso cobrar e criar canais. É, com as instituições. É, acho até que a função do Gaesp é, tem sido muito a de ser esse canal de comunicação. O que a gente pode perceber é que a sociedade estava muito carente do Ministério Público. Então, a partir do momento que eles é, aprenderam um caminho, a quantidade de, de informações, de reclamações, de notícias que o Gaesp recebe por parte da sociedade civil é imenso. Então, por mais que a realidade possa ser às vezes desesperançosa, é importante que a sociedade entenda que a atuação dela faz a diferença, faz muito a diferença. A audiência pública que a doutora Glaucia organizou e eu pude ajudá-la, ela nasceu muito em função de uma demanda da sociedade civil. Nós fomos a uma reunião né, no ISER e lá a gente pôde ver que as pessoas queriam a atuação do Ministério Público. E a, part a partir dessa relação, a gente começou a pensar: bom, então como a gente pode atender essa demanda? Então é, é, é indispensável. Quais são as principais queixas, doutora Cláudia, que a sociedade é, aponta é, com relação ao problema de segurança pública? de uma Olha, maneira? tem queixas de toda a ordem. O que nos trouxe pra, como foco na audiência pública foi a quantidade de confrontos, de, de é, troca de tiros entre traficantes. E, e os, as unidades de polícia pacificadora ou mesmo batalhões é, deixando a, a deriva à população. É, uma das queixas imensas também é a obstrução do direito de acesso à escola, o aluno dessa comunidade não conseguindo, é, enfim, tendo muitos dias letivos suspensos por conta desse tiroteio, o agente de saúde que não conseguia chegar, o trabalhador que não conseguia descer. Então, dentre todas as mazelas, da, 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 da criminalidade, eu, eu não diria normal, porque a gente nunca quer aceitar uma criminalidade, mas o que nos chamou muita atenção foi a quantidade de operações que estavam sendo feitas sem qualquer controle nessas comunidades, especialmente né, as habitadas por pessoas de menor poder aquisitivo, e então a gente resolveu fazer essa intervenção. Trouxemos essa conversa para a população, com essas autoridades, e dali a gente percebeu, as autoridades puderam ouvir o relato daquele morador, como é que ele fica. Ele não tem capacidade de resistir ao tráfico e do outro lado está o Estado, que também o oprime. Então a, a situação do morador é de fato objeto da nossa atenção. Eu acho importante a gente é, ressaltar: quer dizer, como a gente vive numa sociedade muito desigual, o Ministério Público também tem essa, essa dificuldade, porque as queixas são desiguais. Né? Como a doutora Glaucia bem colocou, se você falar com o cidadão fluminense que reside numa comunidade, as queixas dele vão ser é, abusos policiais, violências policiais, vão ser as operações que são, quer dizer, é necessário combater o tráfico, mas aquele combate ao tráfico gera um confronto que pode causar a morte de uma criança na escola, impede o cidadão de ir trabalhar. Se você for para as áreas mais abastadas da cidade, a queixa já é o contrário, é que a polícia não atua. Né? Então, assim, como a gente conseguir juntar essas duas dimensões e, e fazer as pessoas entenderem que isso tudo é uma coisa só, é, é bastante, tem sido é, um desafio. difícil. Ah. É o que a gente tenta trabalhar. Bom, a gente vai fazer agora um pequeno intervalo, gente. O programa está muito interessante. A gente volta já já com o nosso MP Cidadão. Não sai daí. E nós estamos de volta com o MP Cidadão e o tema de hoje é a atuação do Gaesp na área de segurança pública. É, eu queria retomar um pouco aqui é, o nosso programa, é, ao bloco anterior, é, remetendo aqui ao Dr. Paulo, a provocação. Né? Nós estamos num momento aqui no Brasil onde a, a, a sociedade fica muito aflita com os níveis de violência que são muito alarmantes. Aqui no Rio de Janeiro, a polícia é do Rio de Janeiro é a que mais mata, mas a que mais morre também. Quer dizer uma esquizofrenia total isso acaba gerando um ambiente para soluções que são apontadas que são muito mais voltadas ao campo emocional eu queria que o senhor é, avaliasse essa questão é eu acho que existe é, quer dizer na esteira dos fatos recentes né, houve uma politização muito grande de todos, todas as áreas da sociedade brasileira e a segurança pública obviamente não ficou de fora disso. É óbvio que a gente não tem como deixar de reconhecer que há um problema grave. Né? E que esse problema grave tem várias expressões. Como a gente estava falando no bloco anterior, o morador do Leblon vai ter uma queixa que é diferente do morador da Maré. Né? O que a gente percebe, no entanto, é que existe essa politização, e toda vez que você coloca a política, você cria um campo fértil para todo, todo tipo de demagogia. Esse é um procedimento que a história mostra muito bem. Você amplificar o problema, levar o pânico, o medo, principalmente quando o problema realmente existe. E por outro lado, você traz uma solução simples, facilmente inteligível por qualquer um, e que tira do debate qualquer qualquer complexidade. A gente qualquer tem qualquer racionalidade e muitas vezes não é inevitável, né? É... Se a gente for pensar, por exemplo, Hegel dizia que a, a verdade está no todo. Então você tem que ter uma visão do todo para poder chegar mais próximo da realidade. Não tem nada mais fácil do que eu adotar o meu ponto de vista unilateral como a verdade absoluta. Né? E a gente tem enfrentado essa, essa questão. Agora, eu acho que duas coisas têm que, ser, deixar, têm que ser postas bastante claramente. Eu acho que não se enfrenta esse tipo de discurso simplesmente varrendo para debaixo do tapete. Ele existe, tem que ser ouvido e tem que ser é, desconstituído com argumentos. E, em segundo lugar, a gente não pode deixar de reconhecer que esse tipo de discurso ele floresce a partir de um problema que é real, que é a falta de segurança. Pois é, doutora Glaucia, a gente tem um dado aqui que é impressionante: em 2016, 1.397 policiais foram afastados do trabalho por problemas de saúde mental. Não é? É uma, uma, é uma é um epidemia, né? é um índice é um alarmante. Índice índice alarmante né? é. Porque a, a ideia que a, a gente acaba tendo é que o, o, a, a sociedade, o discurso mais conservador, ou mais imediatista, ou mais emocional, ele exige que o policial tenha atitudes que muitas vezes passam longe da lei, o policial age conforme a sociedade, que aí é, o Ministério Público chega e processa esse policial, porque transgrediu. Ou seja, ele está abandonado por todos, não é? Ele está sozinho. Essa é uma preocupação muito grande do Gaesp, e dentro desse termo de ajustes de Conduta, nós criamos um capítulo de proteção à saúde desse trabalhador. É Esse olhar para esse elemento humano da segurança pública, que se sente desolado. Se você conversa com o um policial, ele não sente a atenção do Estado. Zé, vou te falar uma coisa básica. Você sabia que no Estado do Rio de Janeiro, o policial militar paga a sua própria farda? Nós temos uma lei que diz que apenas o cabo e o soldado vai ter o seu uniforme custeado quando ele entra para a polícia. E depois disso, ele deveria ter, periodicamente, é, uma, uma, um recebimento dessa farda. Aqui no Estado do Rio de Janeiro, ele recebe, quando recebe? Uma vez e não mais. Ele é obrigado a comparecer em serviço bem vestido, bem trajado, sob pena de sofrer algum tipo de punição. É assim que ele vive. Então, ele não tem... Atendimento psicológico. Nós tivemos uma reunião na UPA do Complexo do Alemão. Estivemos dentro do Complexo do Alemão por conta daquela instalação da torre blindada. A gente acompanhou isso muito de perto. Conseguimos resolver várias questões lá no Complexo do Alemão. E dentro da UPA que está instalada ali, ao lado do complexo, nós ouvimos dos profissionais de saúde que o policial militar daquelas UPPs ele busca o serviço de psicologia da UPA, uhum. enquanto a a própria Polícia Militar tinha que oferecer esse serviço. Ela não tem é, profissionais de saúde, psiquiatras, em número que atenda a demanda. O índice de suicídio é muito alto, o adoecimento é muito alto. E olha, Zé, é muito fácil falar de estresse em atividade profissional. Isso é comum com os profissionais de saúde e de educação. Imagina o um profissional da segurança pública. Eu ouvi depoimento de policial, por exemplo, que me dizia, que quando, de UPP, que quando começava o tiroteio, ele não sabia se ele se escondia se ele corria ou se ele atirava de volta, então é um policial desqualificado, uhum. abandonado, há um descaso hierárquico, né? ele, ele cumpre ordens, ele não é ouvido nunca. Há de se mudar esse quadro. A gente tem trabalhado nisso, é muito preocupante. É, e, e nesse particular, o Ministério Público mais uma vez ele acaba tendo uma atitude proativa, né, doutor Paulo? É, na verdade, um dos temas até da audiência pública que foi proposta pela doutora Glaucia era justamente a vitimização policial. É, eu acho importante que a gente traga esse olhar também. Só explica para gente um pouco essa expressão vitimização policial. O que é, você... Porque o que acontece, o que a gente tem percebido é que há todo um discurso que em tese valoriza o policial. É o discurso que diz que o policial não pode ser controlado, é o discurso que diz que só o bandido tem direito. Mas esse discurso é o que coloca o policial numa linha de frente para ele matar ou para ele morrer. Sem nenhuma consideração sobre as consequências daquilo para aquele indivíduo. Então, você tem policiais que são mortos é, em operações, você tem policiais que são mortos é, fora do serviço, mas porque são reconhecidos como, como policiais. Essa questão que a doutora Glaucia foi pioneira em trazer, porque a gente está tão desensibilizado que a gente só fala em mortos. Mas se você souber, por exemplo, que ano passado foram mais de 400 policiais feridos e que você teve um aumento de 800% na baixa de policiais por problemas psiquiátricos, você tem uma visão é, que a situação é muito pior, quer dizer, é, morrer, aterradora. é. Então, o Ministério Público tem agido, e o TAC foi um. Eu acho, eu classifico como uma coisa histórica, tem agido no sentido de melhorar as condições de trabalho do policial e discutir é, as políticas de segurança pública. Para dar, dar a ela um né? mínimo de racionalidade. Quer dizer, não faz sentido você ter uma operação policial onde você vai ter uma criança morta, onde você vai ter um policial morto, e no contexto maior da segurança pública, aquela. O benefício o resultado foi dessa operação é nenhum. Então, né? assim, é preciso. O policial não é peça de reposição, nem o morador que morre numa operação por uma bala perdida é dano colateral. Isso tem que ser colocado na perspectiva maior da segurança pública. E assim, só complementando, se você avalia uma operação do final para o seu princípio, talvez você não fizesse aquela operação quando você soubesse que aquele resultado teria sido tão danoso. Então é, é isso que a gente tem tentado mostrar também para para a polícia militar, né? É, o que nós buscamos quando fazemos uma operação? Ela tem que ser é, controlada desde o princípio até o final. A gente tem que saber qual foi o objetivo, quantos homens foram empregados, qual foi a, o número de drogas ou de armas apreendidos, pessoas presas, situação de flagrância. É, nós precisamos ter esses dados para saber se houve efetividade, se houve transparência e observância dos critérios legais. É, e existe também uma questão que a gente tem trazido muito: é que a operação policial ela tem que ser tratada no contexto de uma investigação penal. É... Você não pode ter a operação policial como o único instrumento no combate ao crime organizado. Quer dizer aleatória, desorganizada? Não, assim... simplesmente para produzir algum movimento, para você dizer que você está combatendo o tráfico de drogas. Quer dizer, eu, a gente pode conceber a operação policial, não em situações de emergência, né? ou no contexto de uma investigação. Você rotineirizar esse tipo de operação não é racional nem lógico. Eu conversei com um policial do BOP e ele dizia que, doutor, a operação especial que acontece todo dia deixou de ser especial. Isso aí. Sim. Gente, é muito bacana aqui termos promotores de justiça né? dando esse ponto de vista tão, tão científico, tão racional, tão, tão é, educativo para a sociedade de maneira geral. A gente vai fazer um pequeno intervalo, a gente volta já já com o MP Cidadão. E nós estamos de volta com o último bloco do nosso MP Cidadão. Queria começar esse programa com a doutora Glaucia. A gente tocou em questões assim, muito racionais, que apontam para, para soluções e a intervenção do Ministério Público, fundamental nessa história. Mas, doutora Glaucia, muita gente critica a legislação brasileira, o funcionamento das instituições do Poder Judiciário, que as leis processuais são muito brandas. Como é que a senhora vê essa questão nesse contexto todo de. De violência... Eu acredito que essa questão deve ser colocada sobre dois, dois aspectos. Primeiro, de fato, há a necessidade de uma atualização legislativa para é, extinguir certas incongruências. Por exemplo, uma pessoa que tem consigo uma arma de fogo é, sofre a mesma punição daquela outra que está com uma arma de alto calibre como um fuzil. Então, como a punição é exatamente a mesma, o sistema de justiça vai funcionar da mesma maneira para as duas. Agora, sob outro aspecto, o sistema de justiça também tem muita falha. Eu acredito que a, a, a justiça não funcione como deveria dentro do sistema legal que nós já temos, com essa legislação toda é, é, presente aí, por exemplo, não recuperando esse delinquente. Essa pessoa que pratica um ilícito, ela vai para um, um sistema pernóstico onde ela. É, volta, talvez pior, ela tem contato com outro tipo de criminalidade com a qual ela nunca teve antes e, e o sistema então não funciona. Então, me parece que tem dois aspectos. O Gaesp já tem tentado atuar junto com a Secretaria de Segurança Pública, promovendo esforços junto às autoridades em Brasília para rever alguns aspectos da legislação processual penal. Né? Hoje a gente tem audiência de custódia, que há também hoje uma, distor uma distorção. Na, na observação desse fato que é levado de imediato à presença do juiz, não há um olhar atento com a consequência daquela liberdade para a sociedade, ou um olhar cauteloso para a vítima. Né? A gente fala muito hoje da defesa do, da pessoa que sofre a, a intervenção do Estado por ter praticado um crime, mas eu acho que tem que ter. Uma, uma modificação nesse olhar para que ele seja sistêmico. O doutor Paulo no programa anterior chegou a citar que é, a, a gente não pode apenas dar soluções sociológicas, né, para o problema real, pro problema concreto que está acontecendo, mas é, é necessário se tratar essa questão também sobre esse aspecto preventivo lá atrás também, né, doutor Paulo, que é... o que o Brasil tem produzido de, de massas é. excluídas. É, eu, eu, eu... Recentemente, ia participar de um seminário na Colômbia, e uma das perguntas era sobre eh, a capacidade de... Era sobre homicídio, era a capacidade de investigação da polícia, do Ministério Público. E a, e a resposta que eu consegui pensar era que, bom, a gente realmente tem que trabalhar para melhorar a polícia civil, para melhorar o Ministério Público, mas se você parar para pensar que você tem 5 mil homicídios por ano, não há força policial na Terra capaz de investigar com sucesso 5 mil homicídios por ano. então evidentemente que a prevenção última e mais eficaz é a educação é a saúde né? enfim é o que é o que cria um cidadão melhor colocado no, no contexto da sociedade. Agora a gente também não pode dizer para a sociedade o seguinte: você que foi assassinado, você que teve, foi roubado, olha só aguarde que num futuro melhor o Brasil será um outro país e isso não vai acontecer. E aí entra a questão dessa legislação penal. Agora, como tudo no Brasil, não é, essa, a legislação é branda? É e não é. Ela acaba sendo branda para os crimes mais graves e, e draconiana para os crimes menos graves, como acontece no sistema penitenciário. Os grandes criminosos passam pelo sistema penitenciário como uma colônia de férias. Agora, o criminoso pequeno, o que começou, passa pelo inferno. Então você consegue produzir no Brasil, é, o, duas assim, categorias. Gente. Exatamente, você tem uma explosão carcerária, eu costumo dizer que o Brasil prende muito e prende mal, né? quer dizer, os principais criminosos estão tranquilos e os pequenos são transformados em, em grandes criminosos. E não recuperados, porque aí vem o sistema penitenciário que é não, falido não também. E, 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 é, é muito complexo, você tem um fenômeno realmente de um barateamento penal, é, como promotor criminal, eu já atuei pelo GAECO, você se depara com uma extrema dificuldade para investigar. Existem, quer dizer, algumas, algumas, alguns juízes né, que entendem que é sempre a pena mínima, não há uma análise real do fato, das circunstâncias. Né? É, existe uma extrema má vontade com a investigação penal, como se o Ministério Público tivesse, como se nós todos não estivéssemos preocupados com as garantias. Então, eu costumo dizer que esse tipo de posição, que simplesmente Trai, traz para o campo da sociologia o debate de um caso concreto. No final das contas, ele é liberticida. Uhum. Porque é ele que alimenta o, os discursos extremos de revogação do, do ECA, de, de é, baixa né, da, da, da maioridade penal. penal. Sim. Então, assim, a gente tem que reconhecer o problema e tem que procurar resolvê através do Estado Democrático de Direito. Aqui no, no Rio de Janeiro, a gente teve, ainda tem, o programa das UPPs. Como é que a senhora vê essa, essa bandeira que, que foi desfraudada aqui no Rio de Janeiro durante muito tempo? Né? Tem futuro? A senhora acha? Qual a avaliação? Olha, a avaliação nossa é que a gente deve se esforçar para salvá-lo. A gente está no momento de derrocada desse projeto. E a gente sempre defendeu que esse era um programa que deveria se tornar uma política... De Estado né, não a política de governo. Ele foi uma política de governo e houve uma, um investimento é, em massa, em recursos humanos, tão somente. Essas unidades de polícia pacificadora foram sendo criadas com a ocupação dos territórios, sem a chegada dos serviços essenciais para essa população, então assim é uma fórmula que teoricamente era muito interessante, ela prometia muito e agora na prática ela está diante de um de um momento crucial, de eu diria assim no popular o vai ou racha. Nós no Ministério Público estamos lutando para que vá. Nós queremos salvar porque nós entendemos a população aprova, os índices de, de criminalidade no período da implantação dos PPPs baixaram é, sobejamente, então é é possível que se recupere. A questão é que nós estamos num momento muito delicado de econo, economicamente falando. Então, tudo vai demandar investimento da prefeitura, das, da, dos órgãos do Estado que fazem chegar esses serviços. Essas, essas autoridades têm que se falar, isso é que é importante. É Por isso o Ministério Público se coloca como uma instituição que pode fazer essa interlocução. Isso vem dando certo, por exemplo, na segurança pública, mas é preciso ampliar isso. Às vezes, a gente consegue constatar nos nossos ambientes de trabalho em reuniões que autoridades de um mesmo setor. Da, das duas esferas de governo, estadual e municipal, sequer se falavam, se conheciam. A gente entende que a polícia de proximidade é um caminho excelente, o cidadão merece isso. Bom, e a, a gente espera que com a fala dos nossos convidados de hoje, né, que a gente tenha jogado mais luz sobre essa temática, a gente tenha tratado essa, essa questão de forma menos emocional, tenha chamado a atenção. A gente tem certeza que o programa vai, vai repercutir muito ainda pelas mídias sociais, né, ele fica disponível aí. Para você, tanto no site do MP, da FEMPERG, enfim, né, no YouTube, você vai encontrar informações do nosso programa. Mas o MP de Cidadão de hoje fica por aqui. E eu quero agradecer muito a presença dos promotores de justiça. Paulo Roberto Melo Cunha Júnior e Glaucia Santana, que são do Grupo de Atuação Especializada em Segurança Pública, o GAESP. E você pode acompanhar o nosso programa e vendo as é, suas críticas e sugestões nas redes sociais também. E pelo nosso e-mail que está aparecendo aí. Na base do seu vídeo. Muito obrigado, a gente se encontra em mais um MP Cidadão na próxima semana. Até lá!